A Sociedade Brasileira de Pediatria iniciou uma campanha para orientar os médicos que receitem livros para as crianças. Desde os primeiros meses de vida, o contato com histórias estimulam áreas do cérebro que controlam a linguagem e a imaginação. A leitura torna as crianças mais criativas e inteligentes. A roda da leitura é um dos momentos mais esperados nesta Escola de Educação Infantil de Salvador e pode acontecer no pátio ou na sala de aula. A professora se transforma em contadora de histórias e consegue manter a turminha concentrada. A menina, muito contente, continuou a sua caminhada pela floresta. Se você tem contato diário com a leitura, você vai ser um leitor, né? Você tem esse contato diário, vendo seu pai ler, sua mãe ler diariamente, você tendo contato com teatro, com cinema, você vai ser uma pessoa que com certeza no futuro vai ser uma pessoa leitora. Ouvir histórias é tão importante para o desenvolvimento das crianças que os pediatras estão sendo estimulados a receitar livros. A campanha da Sociedade Brasileira de Pediatria se baseia em evidências científicas que demonstram que as histórias dos livros são verdadeiros remédios para o cérebro. Segundo os especialistas, entre o nascimento e os 6 anos de idade, o sistema nervoso das crianças ainda está em formação. Por isso, ter contato com as histórias dos livros nesta fase estimula áreas do cérebro que controlam a linguagem, a capacidade de concentração e a imaginação. Quando você explica para eles a necessidade da criança ler, é uma coisa que chama a atenção deles e eles passam a fazer como se fosse uma medicação mesmo que você está prescrevendo. Então, para eles, tem um peso muito grande, assim, de você explicar a necessidade que tem de uma criança ler. Né? Hoje em dia que a gente tem muita criança na base do tablet, no celular, né? Que a gente não tem tanto tempo assim para ficar com os filhos. Então é muito importante a interação da criança com o livro. Na casa de Mariana, de 5 anos, e Bernardo, de 5 meses, a leitura é um hábito diário. Mesmo sem compreender os enredos, o filho mais novo de Kátia já é estimulado, além de se familiarizar com a textura dos livros indicados para a idade dele. Na história que você viaja, a criança ela acaba entrando num mundo que ela não consegue ver hoje, então ela se transporta para aquele mundo. E sem contar que com esse boom de tecnologia, a história faz com que a gente fique até mais perto, né? Quando a gente conta a história, a gente também acaba entrando no mundo deles, né? Você já ouviu história de princesa. E o que mais? Príncipe. E por que que você gosta de ouvir histórias? O que que você sente quando está ouvindo a história? Coisas novas. Através das bolhas e agitou com a sua cauda. O que é que o tubarão faz, filha? Atim! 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 Atim!